aqui de Cianorte. Paz de Deus com todos. Fazer uma live aqui com o Edinho Paiva, irmã Gisele, irmã Maiara. Tá ao vivo já, Ed. Deixa o povo entrar. Bastante chuva hoje aqui em Cianorte, mas tamo aí. Já tem alguns irmãos aqui ao vivo. Ed, manda abraço ainda, hein? Dois, três, dois. 232. Já pediram aí? É isso aí, meus irmãos. Só glória. Já deixa o like aí. Bora pro... Mais um aí, Nedinho. É isso aí, meus irmãos. Abaixa um pouquinho esse nariz, Edinho. Abaixa um pouquinho o nariz. Abaixa só um pouquinho. Aí. Se o áudio estiver bom, manda um joinha aí. E se a imagem também estiver boa. Yeah.
Olha os irmãos de Rondônia mandando saudação. Alô, Rondônia, vem! Irmão de Pernambuco, e irmão de Valdo. Se inscreve no nosso canal aí, no meu canal. Se inscreve no canal da Gisele. Se inscreve lá, tá sempre com nós. Gisele com Z. Rapaz, tá chovendo, hein? Oi, irmã Jéssica, amém. Glória a Deus. Oração com Edinho e Felipe. Mãe de volta. Amém. A irmã do Pernambuco também aqui. Fica na comida pra vocês cantarem junto comigo, tá bom? Ó, tem uma irmã. A irmã Silvana da Espanha, mano. Fala pra irmã Silvana da Espanha. Café. Marque depois. Galera, dá pra fazer um culto aqui, hein? Se inscreva também no meu canal, Felipe Câncio. Só glória, meus irmãos. Amém a todas as saudações ali, irmã. Ó, a irmã tá no gás ali, ó. Rapaz do céu. Os irmãos de Rondônia, tem uns irmãos dos Estados Unidos assistindo a live com nós. Deus abençoe a todos. Ô, irmã, ó, mandou aqui, ó. A irmã Fátima mandou você mandar uma saudação, Edinho. Irmã Fátima. Irmã Fátima, amém, irmã Fátima. Deus abençoe. Tá com nós aí no canal. Tamo junto, na mesma comunhão. A irmã Gisele ali, ó. A irmã Mayara também lá junto, ó. A irmãzinha lá, esqueci o nome dela. Isabela, né? É isso aí. Olha os irmãos aí, ó. Tudo aí, ó. Na comunhão. Vou gravar ali do fundo pra vocês verem o povo. Vou gravar aqui do fundo pra vocês verem o povo. Ó! Ô, Miami! Miami tá com nós, Maikinho. Miami, rapaz, olha lá, Miami. Miami, Estados Unidos, Deus abençoe. Rapaz, coisa linda, hein? Canta demais, hein? Cadê o irmão Rogério? Foi embora? O Rogério deu uma saída aí. Olha o irmão Rogério, isso aqui faz parte da equipe, hein? Isso faz, isso faz. Glória a Deus. Ô,
Vou chegar mais perto aqui. A mãe de Mar tá com nós. Ei, mãe de Mar. Aos irmãos da Assembleia de Deus, amém. Tamo junto. Portugal tá com nós aqui, ó. Estados Unidos. Manda outro hino aí, Edinho. Outro hino. Nova Central de Goiânia foi ótimo congregar lá. Foi uma glória terrível. Depois acabar, então, uma oração bonita pra fazer. Isso. Esse é o principal, né? Aquela irmã ali quer cantar um hino com o Edinho. Vai lá, irmã. Olha lá, ó. Rapaz do céu. Vou perguntar ali pros irmãos ali se estão gostando da live. Maikinho, você tá gostando da live? Bom, Rogério. Rapaz, essas irmãs estão demais. Os irmãos aqui dos Estados Unidos, ó, tem gente do Brasil inteiro aqui, mãe, tá te vendo. Tem várias, é. A irmã Josi canta só a função. É o Maikinho só, sabe aí. Norte, Paraná. É verdade. Isso é top, hein? Paula Fernandes. Para ouvir sua voz.
irmão de Aracaju, Sergipe. Deus abençoe. Tamo junto nessa comunhão, irmão. Os irmãos do Itatiaia, Rio de Janeiro. Irmã Márcia e Luiz, ó. Jato Palmital. Rapaz, você não tem que voltar lá, né? É, rapaz. Pensa uma galinhada boa, hein? Meu Deus. Santo Deus. Que lindo, hein? Na cena. Vai cantar lá, velho. Ô, Edinho, a irmã Márcia Luiz tá ali, ó. Tá pedindo o hino 260, Edinho. É isso aí, tá bonito, mas tá chovendo muito. E a irmã tem Santa Ceia hoje. A irmã ali, ó. 6 horas da tarde, então ela tem que... E ter... Você quer processar agora. Uma live rapidinha só pra deixar marcado esse dia. Vai a nossa saudação para Catalão, Goiás. Abençoe, Leonan. Tamo junto. Saudade do Cê, filho. Esse Leonan canta igual o Zezé de Camargo, filho. Vamos cantar de novo, mas todo mundo acompanhando. Só o Cê, Leonan. Glória a Deus. Sou servidor de...
Pedindo 115, Edinho. Pra 115. Encerrar. Vamos encerrar com 115. O hino 115, a irmã Gisele tem que ir embora. Mas ela vai tocar isso aí junto, né? Só pra terminar. Ela quer fugir da live, mas só pra terminar. Eu não quero não, ficar até meia-noite. É verdade, ela tem Santa Ceia hoje. Se inscreva no canal dela também. Não vai cantar esse hino aqui pro seu Américo. Fazer aniversário hoje. Isso aí, ela. Hoje é aniversário do seu Américo ali, ó. E hoje nós veio aqui, né, Edinho? Trazer alegria pra ele. Levar alegria. Tá a irmãzinha que encontrou nós na rua, ó. Conheceu o Edinho na rua essa aqui, hein? Rapaz do céu. Vamos lá. É alegria demais pra nós também, né, Edinho? Seu Américo com nós. Gostando, deixa o like aí, hein? Edinho, a irmã pediu 394 aqui. A irmã Gisele não vai poder continuar porque ela tem a Santa Ceia. Mas você se inscreve no canal dela também, irmã Gisele Granado, acordeonista. Né, né, irmã Gisele? É isso aí, ó. É isso aí, Edinho 394. Tá aqui o irmão Julião, ó, junto com nós. Esse irmão é top, top, top. A irmandade tá tudo aqui com nós, ó. É isso aí, cantar o último hino pra terminar a live. Mo Américo aqui com nós, recebeu nós de braços abertos. Lá no céu.
fé gloriosa. Olha, irmão, churrasqueira aqui também, ó. Esse aqui é top do churrasco, hein? Lá no céu cantarei aos hinos a Jesus fiel. Toda angústia cessará. Glória a Deus e por amor me fez. Vamos cantar um parabéns pra ele. É isso aí. Cantar ao vivo pro irmão, parabéns. Todo mundo que pra cantar um parabéns pro aniversário. Vai lá, Edinho. Nosso irmão Américo, testemunhado, vem aqui trazer alegria, aniversário dele. É isso aí, vai lá, irmã, cadê a irmã? A esposa, cadê a esposa? Ao vivo, hein? Ao vivo, Cianorte! Ó, um monte de irmão mandando saudação, Rio de Janeiro. Sempre convido pra Cianorte retornar em Cianorte. Nós vai ter que vir na casa dessa irmãzinha aqui também, ó. Olha que coisa maravilhosa esses bolos, um mais bonito que o outro. Olha lá, ó. 85 anos, aí não, né? Aí judia. Aí tá judiando do seu Américo. Aquela irmã ali animada, hein? A galera do Erê. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Só cuidado pra não babar. Faz um pedido, só pra Equipe Paiva, aniversários. Olha lá, discurso, discurso. Olha o discurso, o discurso. Olha lá, ó. Fiquei muito grato de você estar aqui junto aqui. Que Deus abençoe todos vocês. Amém. Amém. Foi uma surpresa pra mim, né? E a Mayara também que realizou essa organização aqui. Mayara é essa daqui, ó. Estamos aqui louvando a Deus aqui. Graças a Deus. Amém. Glória a Deus. Amém. É, esse aqui é o esposo da Mayara, ó. Esse dia ele não foi onde nós tava, porque tava com vergonha. Aí, ó. Agora já se turbou. Vai, Dinho, canta o hino pra ele aí agora. Vai, filho. Manda um hino aí. Pelo menos um verso e um coro. Ó, fala 91 aqui, Edinho, ó. A irmã Zuína pediu 91. Oh,
Deus abençoe a todos e fiquem com Deus. A esposa do Edinho ali, ó. Aquela ali, ó. Ó, vou contar aqui, ó. Aquela ali, ó. Deus abençoe, mandar de Montes Claros, Minas Gerais, mãe Eduardo. Vai cantar um hino pro pai dela. É isso aí, Deus abençoe a todos. Aê! Aê! Bora comer o bolo! Deus abençoe! Aí, ó, tá liberado. Deixa eu terminar essa live, porque senão eu vou ficar sem comer. Deixa eu terminar essa live, senão eu vou ficar sem comer doce. Encerra. Termina. Deus abençoe a todos, até a próxima live. Se Deus quiser e Ele quer. É isso aí, ó. Aí sim, meu Júlio.